Imagens de drone mostram a força das enchentes que atingiram uma comunidade nos Estados Unidos. As chuvas intensas dos últimos dias elevaram o nível dos rios e provocaram alagamentos. Olha essas imagens. Casas ficaram submersas, várias estradas desapareceram debaixo da água. O Serviço Nacional de Meteorologia emitiu um alerta para inundações severas. Em alguns trechos, a água tomou rodovias inteiras e provocou interdições. Essas imagens são de Washington.